Olá, pessoal. Eu me chamo Mayra Beatriz, sou mestranda da UFPB e, juntamente com minha orientadora, professora Cristine Weber, nós desenvolvemos esse estudo que trata das interconexões entre a ergonomia e a economia circular na indústria da construção civil. Bom, na introdução, nós abordamos o seguinte contexto, né? A crescente preocupação com o atual problema ambiental tem impulsionado a busca por modelos de negócios mais sustentáveis. Como exemplo, nós temos aí a economia circular. A indústria da construção civil, ela é predominantemente se baseia na economia linear, e isso gera desafios significativos para a sustentabilidade. A ergonomia, por sua vez, é uma disciplina que visa otimizar o bem-estar humano e também otimizar a efetividade do sistema. Portanto, se integrar da economia circular na indústria da construção, isso possibilita uma mudança de mentalidade nas organizações, apontando para uma abordagem sustentável e também centrada nas necessidades humanas. O objetivo desse estudo é avaliar o estado atual da aplicação da economia circular e da ergonomia na indústria da construção. Como método, nós trouxemos aí a revisão sistemática da literatura e análise de citações. Bom, tivemos algumas etapas. A primeira foi a pesquisa exploratória, seguida da definição da pergunta de pesquisa, depois a condução da ESL, posteriormente a análise de rede de citações e, por fim, a etapa 5 de resultados e discussões. Na etapa 1 de pesquisa exploratória, foi possível aí a gente ter uma familiarização com a temática e também encontrar justificação na literatura para a necessidade de uma RSL. Também foi definido na pesquisa exploratória o nosso protocolo de pesquisa, que foi onde nós selecionamos a base de dados, né, que foi Web of Science Scopus, e também definimos as nossas instruções de busca. Após isso, a etapa 2 foi a definição da pergunta de pesquisa, que foi feita a partir de uma leitura e uma análise inicial dos artigos, e definimos qual é o panorama atual da pesquisa científica sobre a implementação da economia circular na indústria da construção civil, considerando uma abordagem ergonômica. A etapa 3 foi a condução da RSL, onde, a partir de três buscas, nós podemos aí chegar a um total de 3.440 documentos. Mas, após uma análise do documento, onde consideramos alguns critérios de exclusão e fizemos um refinamento, nós chegamos a 169 artigos. A primeira busca, ergonomia e economia circular, nós tivemos aí todas como tópico, como opção mais aderente. Economia circular e construção civil, tivemos aí todas como título. E a terceira busca, que foi ergonomia e construção civil, tivemos também todas como título, como a mais aderente. E aí, a nossa etapa final foi realmente após fazer a exclusão e o refinamento em cada uma das buscas. Nós juntamos a amostra de cada busca, chegando a uma amostra total de 169 artigos. A etapa 4 foi análise de redes, que utilizamos o Excel e o VoiceView. E elaboramos a partir disso gráficos e redes muito interessantes, que vamos ver na etapa 5 de resultados e discussões. A primeira figura é de rede de citações por país, onde trouxemos aí 14 países agrupados em quatro clusters diferentes, né? Vermelho, verde, azul escuro e azul claro. E o cluster azul, ele vai trazer os países que se destacam em número de publicações e citações, sendo primeiramente os Estados Unidos, seguido da China, a gente pode ver aqui, ó, os dois. E também o cluster vermelho, ele vai agrupar países europeus. Isso aponta para um desenvolvimento do tema no continente europeu. Outra figura foi a rede de coautoria por países ao longo dos anos. E a gente pode ver que os Estados Unidos se destaca mais uma vez, ali em meados de 2019 para 2020, seguido da China, onde a China é mais atual, né? Em 2022, a gente pode ver pela corzinha dela. A próxima figura é a rede de concorrência de palavras-chave, onde a economia circular está se destacando e ela está aí no cluster vermelho. E a gente pode ver que o cluster vermelho, por sua vez, ele traz uma relação entre termos relacionados à sustentabilidade e construção. E o cluster amarelo, ele vai agrupar termos como transição, estratégias, barreiras e assim por diante. Outra figura é a de concorrência de palavras-chave ao longo dos anos. E a gente vai ver que os estudos já mostram que relacionam as temáticas de economia circular e construção civil, eles são bastante atuais. Porém, há um interesse antigo na temática, antigo entre aspas, tá? Na temática da ergonomia, que está ali entre 2014 e 2016. Porém, as três temáticas principais, elas aparecem em diferentes períodos de tempo.
E isso potencializa a importância de estudos da relação entre elas. Por fim, a rede de cocitação de referências. Nós temos aí o Cluster Verde, que traz autores de 2017, que tem um enfoque em analisar o conceito da economia circular. O Cluster Azul, por sua vez, vão trazer também autores de 2017, mas que eles já focam mais nos estudos de sustentabilidade através de economia circular. Então, são abordagens diferentes. Contudo, falta interconexões com referências que abordem a ergonomia. Por fim, nas conclusões do estudo, nós trazemos aí as nossas limitações, que é uma amostra limitada devido à busca em apenas duas bases de dados. Também, com isso, nós temos a oportunidade para estudos mais aprofundados e qualitativos para entender as relações entre as temáticas e a possibilidade de estudos de casos exploratórios ou de uma avaliação do nível de desenvolvimento de empresas em relação à economia circular, considerando uma abordagem ergonômica. Como contribuição do estudo, nós temos aí o mapeamento do estado atual do conhecimento na área, destacando lacunas e projeções futuras de pesquisas com insights muito valiosos. Trazemos também uma análise descritiva e de redes, revelando o crescimento do interesse acadêmico nos últimos anos. E, por fim, a identificação de interconexões entre temáticas, apontando tendências e lacunas para futuras pesquisas. Bom, pessoal, muito obrigada. Foi isso. Qualquer dúvida, vocês podem estar me contatando aí por esse e-mail que está aparecendo na tela.